Meus amores, que bom estar aqui com vocês novamente. Hoje o nosso tema é fantástico, é infância. É a época da nossa vida em que nós gravamos no nosso coração todas as maravilhas que aconteceu conosco. Mesmo fatos tristes, né? Quando a gente olha para trás, a infância faz parte da nossa vida. O tio Luiz, marido da nossa tia Áurea, né? Ele tinha uma oficina de carpintaria. E ele juntava os toquinhos de madeira para nós e a gente brincava horas e horas, formando castelo, trem de ferro, e a gente passava horas muito felizes, muito alegres. Passamos por muitas dificuldades financeiras, mas a nossa família era muito unida. E os nossos primos, como nossos irmãos, nós crescemos juntos, aproveitando esses momentos maravilhosos que a infância nos proporciona. E hoje o nosso programa está falando sobre infância, por quê? Porque a infância é uma fase marcante na nossa vida. E hoje em dia as crianças, elas não sabem o que é brincar, não sabem o que é um jogo de bente altas, não sabem o que é um finquete quando chovia e a terra ficava mole, né? Não sabem o que é passar anel. E eu me lembrei de uma história. Vendo essa bonequinha, eu me lembro que no Natal eu era louco para ganhar uma boneca grande, mas papai e mamãe não tinham condição de me dar boneca de louça, boneca melhor, me deram uma boneca de papelão enorme. E eu fiquei tão feliz, mas tão feliz com esse presente que eu recebi na minha infância, que eu saí na chuva para mostrar para minha coleguinha vizinha a boneca que o Papai Noel tinha deixado para mim. Mas acontece que a boneca era, os detalhes do rostinho da boneca eram todos de decalque, aqueles que colam com água, mas saem também com água. Só o trajeto lá da minha casa, na casa dessa minha coleguinha, o que que aconteceu? O olho, os olhinhos da boneca começaram a escorrer pelo rosto, parar no peitinho dela, e eu voltei para casa num berro só, olhando essa bonequinha, eu me lembrando, foi um episódio marcante que eu lembro com muito carinho, né? Pelo amor, pelo carinho com que eu fui criada quando eu era criança. Agora, preste atenção. Hoje em dia, será que você, filho, você, filha, você valoriza os presentes, os agrados que seus pais, com tanto sacrifício, lhe dão? Às vezes até sem sacrifício, porque tem muito dinheiro. E aí é que está o problema. Você não enxerga a necessidade de ser grato aos seus pais. Seja agradecido aos seus pais. Seja o que for que eles derem para você de presente. Eu com aquela boneca de papelão, aquilo ali foi um presente de rei para mim. E eu valorizei porque foi ganhado e foi dado com muito amor. Que você possa, a partir de hoje, né, a partir desse programa tão simples, valorizar tudo aquilo que você ganha, tudo aquilo que você tem. Porque com certeza, tudo que vem até as nossas mãos, através dos nossos pais, são presentes de Deus. Que Deus os abençoe. Que vocês continuem realmente pedindo ao Senhor para que o coração de vocês seja um coração agradecido. Para que seja o que for, você possa sentir no coração amor pelos seus pais, sabendo que tudo aquilo que eles dão para você, estendendo a mão com o presente, com a mesma mão que dá presente para você, continuam estendidas, esperando a sua gratidão. Um beijo carinhoso para você e toda a sua família.